Como? O que aconteceu nesses dias que a irmã evangelizou aqui em Nova Iguaçu? Olha, eu fui lá na Justiça do Trabalho, convidei os juízes das varas, trabalhistas, juízes e advogados que tinham lá. E eu tive a alegria de saber que ontem tinha um advogado aí que veio aqui. Graças a Deus, pelo menos, né? É, atendeu o convite. Os outros eu não sei porque está nas mãos. A irmã é membro aqui da primeira igreja? Sou membro daqui. Quantos anos a irmã tem? Eu tenho 70 anos. 70 anos, a irmã está firme e forte, evangelizando para Jesus. É isso aí. A irmã trabalhou todos os dias? Dia 31 de maio eu fiz 70 anos. A irmã trabalhou todos os dias? Aqui na trans? É. Sim. E gostou? Gostei muito, já estou com saudade. A irmã fez fora também, foi lá em Santa Catarina? Não. Fui a Santa Catarina. Então a irmã está sempre na trans. Eu canto muito nos ônibus. É? É, isso aí. E qual, além da experiência de entregar lá para os juízes, para os advogados, tem alguma coisa que marcou entreguei a irmã? Entreguei convite aí lá, mas marcou, porque pelo menos um eu ouvi dizer que ele tinha vindo lá. Amém, glória a Deus, né, irmã? É. Que Deus abençoe então, obrigado. Eu canto nos corais da igreja, nos três corais. Como é o nome da irmã? Esirro Gomes Ferreira. Amém. Obrigado, irmã.